E aí galera, sejam bem-vindos a mais um episódio do Kicks and Coffees. E hoje temos aqui Adidas e um tênis com Boost. Então roda a vinheta e vamos pro review. Bom, antes de mais nada, eu troquei meus equipamentos. Tô usando uma Nikon D5100, troquei por uma Sony NX7. Então vamos ver aí, deixa seus comentários se tá melhor, se tá pior, o que vocês acharam, pra eu saber. Além disso, antes de falar do tênis, eu queria agradecer muito ao Demóstenes. Ele é meu brother, faz vários corres aqui, eu mando algumas coisas pra ele, ele manda algumas coisas pra mim. Então a gente tá sempre na corrida aí. Ele vende algumas coisas do Mercado Livre, vende algumas coisas do Enjoei, vou botar os links para as lojas deles aqui embaixo. Sempre lembrando, tudo 100% original aqui no canal, nunca vai ter tênis falso, a não ser que seja pra mostrar alguma comparação. Mas os tênis nunca vão ser falsos, eu só indico e só mostro e só falo de tênis originais. E um dia eu vou explicar, vou fazer um programa falando só disso, então fiquem ligados. Que logo mais vai sair um vídeo explicando por quê. Bom, esse tênis aqui é o EQT Support Ultra PK. Ele é uma linha nova da Adidas. A Adidas está investindo bastante nessa linha EQT. E esse aqui é mais um dos membros da família. Eu já falei um pouco da história do EQT. Eu vou botar o cartão do vídeo aqui que eu falei quando eu falei do EQT 9316. Esse cara aqui. Eu vou botar o cartão aqui em cima para quem quiser saber um pouco mais da história da linha EQT da Adidas. Então, esse tênis aqui é um tênis que eu queria há muito tempo. Ele estava no site à venda por R$999 e eu achei isso muito caro. O Demóstenes conseguiu achar num precinho super bom, me vendeu. Então estou aqui com eles, como eu disse, muito obrigado Demóstenes, tamo junto. Vamos lá, ele começa a caixa, é uma caixa parecida com a da linha EQT, mas ele é numa cor diferente. Ela é toda cinza e ela tem um motivo de ser cinza. Eu vou explicar para vocês o porquê. Esse tênis aqui é uma collab com um rapper chamado Pusha T, inclusive... Este cara vai estar no Brasil, ele vai ter o Maze Fest, uma coisa assim, que é das lojas Maze, eu vou botar o link aqui embaixo pra quiser dar uma olhada, ele vai estar tocando lá. Quero ver se eu consigo ir nesse evento, eu vou começar essa semana com o pessoal da Maze, vou ver se eu consigo fazer alguma coisa com ele, alguma parceria pra eu ir nesse evento aí. Então, quem puder dar uma força, quem conhecer o pessoal lá, grita aí, que eu estou querendo muito ir nesse evento, porque vai ser animal. Eu vou botar o link, como eu disse, aqui embaixo, o que vai ter, ingresso e tudo mais, vai estar tudo aqui embaixo. Bom... Esse tênis aqui, como eu disse, é uma collab com um cara chamado Pusha T. O apelido dele é King Push. E ele é o atual presidente da gravadora do Kanye West. Então o cara tem aí uma bagagem já nas costas. Eu não conheço muito do trabalho dele como rapper. Eu já escutei algumas músicas. Mas eu comprei esse tênis mais pelo tênis mesmo. Porque, cara, olha isso. Eu acho animal os tênis. Eu olhei, quando eu olhei fotos dele, eu fiquei impressionado com o acabamento que ele parecia ter. E quando chegou aqui, eu realmente fui impressionado porque o tênis é muito bonito. Ele é mais bonito ao vivo do que em fotos. Tem alguns problemas, vou falar sobre isso depois. Mas eu vou falar um pouquinho da história desse tênis. Eu até fiz algumas modificações aqui, ele tá meio... Eu já usei ele, tá com a sola suja. E eu vou falar um pouco da história dele. Vocês podem ver que ele segue uma temática que todos os tênis do Pusha T seguem, que é drogas. Ele fala um pouco disso nas músicas dele. E antes de ser músico, o cara... era traficante de drogas, que é uma coisa que acontece bastante, inclusive nos Estados Unidos, né? E o motivo, os tênis dele costumam seguir com isso aqui. Pra quem não reconhece esse padrão aqui, esse é o padrão daqueles Pirex, aqueles pratos de Pirex. Esse aqui também tem na palmilha. A palmilha, inclusive, é reflexiva, 3M, acho que dá pra ver aqui. E esse aqui é o padrão que tem naqueles potes de medição de cozinha. E isso o pessoal usava pra fazer a mistura e o refino e tal da cocaína. E esse tênis, ele é baseado em cocaína. Não só esse, como mais, ele tem mais outras duas collabs com Adidas que são da linha EQT. E o nome desse modelo aqui é Grayscale, que vocês podem ver aqui, ó. Que vocês podem ver que ele tem essas escamas. E essas escamas representam a cocaína antes do refino dela. Eles chamam de... se eu não me engano, é escama de peixe, alguma coisa assim. E essa escama que tem aqui no acabamento do tênis é exatamente uma menção a isso aí. Os outros tênis dele também tem esse acabamento aqui, alguns deles. Eu vou botar umas fotos, ele tem os EQTs anteriores. Esse aqui é uma silhueta nova da linha EQT, mas ele tem os EQTs tradicionais, que são bem bonitos. Acho que não lançou aqui no Brasil, mas é muito bacana. Então, vamos falar um pouco desse cara aqui. Esse cara, ele, como diz o nome, ele é um EQT Support PK Ultra. Então ele é Ultra por causa da sola, que é a do Ultra Boost. A mesma sola do Ultra Boost, igualzinho. E ele é PK porque ele é de Prime Knit. Então ele é todo ele de Prime Knit, claro, tirando os detalhes aqui das escamas.
Então ele tem aqui um padrão diferente aqui no toolbox. Ele começa com um primate mais fino. Ele tem aqui em cima um primate que são os pontos um pouco mais finos, mas ele é mais duro. E aqui ele tem um primate bem macio, mas os pontos são maiores. Ele tem um detalhe aqui na língua, que dá um acabamento animal pra ele. Ele tem ali na língua, ó, também é de, com as escamas. Ele tem aqui em dourado também escrito Equipment, o logo da Adidas ali, Adidas, em 91-16, que esse tênis é de 2016, que foi a coleção do ano passado da Adidas. Então ele tem aqui a, na língua, acabamento. Tem um primate bem macio e ele tem aqui nos olhares, ele tem como se fosse uma parte resinada, que é onde encaixa aqui os olhares que vem aqui da lateral. Esses aqui são todos de nylon, então são bem duros. Isso aqui dá um pouco de resistência no cage. E como dá pra ver ali, ele tem também algumas listras que são 3M, que dá um toque bem legal. Cara, quando pega uma luz durante a noite, fica bem bonito esse tênis. E ele segue com o primate ao redor de todo o tênis. E aqui no calcanhar ele tem também aquele acabamento que tem nos EQTs na lateral, que também é com as escamas. Então o tênis é bem bonito. Aqui ele tem essa parte que nem tem no 93-16 e no 93-17, que é de escama, que fica muito legal. Aí por dentro aqui ele é todo de primate. Ele tem a palmilha aquela ali. E ele tem um reforço de couro aqui atrás, que sinceramente acho meio desconfortável. Ele dá uma arranhada aqui que nem o NMD, nessa parte de nylon aqui, nesse reforço do tornozelo. Mas botando uma meia um pouco mais grossa, ele dá uma resolvida, dá uma aliviada. Bom, ele tem também um detalhe aqui, ah, como eu disse, o apelido do cara é King Push. Então em um pé ele tem aqui King, e no outro pé ele tem Push, aqui no Lace Lock. Vocês podem ver aqui que esse pé aqui eu botei um cadarço com 3M. Eu achei ele bacana, achei que combinou bastante, até por causa das listras aqui, com 3M também. Depois eu vou fazer um fit com um pé de cara, com cada cadarço. E depois vocês me dizem o que vocês acharam. Ele vem aqui na caixa com mais um par de cadarço. Esse cadarço eu tinha já, não vem junto. Ele vem com outro par de cadarço, mas é um par de cadarço cinza exatamente igual ao que vem aqui. Por quê? Eu não sei, se alguém souber me explica. Aliás, esse cadarço é bem comprido, eu não sei porque a Adidas continua fazendo isso. E não só a Adidas, mas a Nike também. Cara, só eu que não gosto de cadarço muito comprido? Deixem aí nos comentários também. Então vamos lá, vamos pro on-fit. E depois eu dou as minhas considerações finais sobre esse cara aqui. Vambora. Bom, como deu pra ver no on-fit, o tênis fica muito bonito no pé. O acabamento dele é animal, sim. Os materiais que ele foram usar eu achei muito legal, gostei muito da mistura. Gostei que ele é cinza com cinza com cinza, tem vários tons de cinza. E fica bem discreto, assim. Só chama atenção se a pessoa vê muito de perto. Eu gostei da versão que eu fiz aqui com o cadastro 3M. Eu gostei como ele ficou assim. Achei que deu um acabamento bacana, tem tudo a ver com a temática do tênis. Só que ele tem um problema. Pra quem tem o pé um pouco mais alto, que é o meu caso,
ele, por ter isso aqui ser costurado e ter esse reforço aqui na lateral, ele fica meio apertado no pé. Então ele marca um pouco, não consegui usar ele por muito tempo porque ele me dá uma apertada, até fica marcado aqui em cima do pé. Mas eu tenho esse problema com vários outros tênis, inclusive com o meu Yeezy, que o cadarço pega em cima do pé e fica meio desconfortável. Eu acabei comprando ele baseado no Ultra Boost, pelos reviews que eu tinha visto aí, mas ele é diferente, o formato dele, apesar dele ter a mesma sola, ele é mais comprido que o Ultra Boost. Então esse aqui é 42, eu peguei um 10. Se eu tivesse pego 41, não ia ficar bom, eu acho que ia ficar justo, ia ficar pequeno, mas o 42 sobra um pouco aqui na frente, meu pé, meu dedão fica, sobra um tanto assim na frente, então tem que ter um pouco de cuidado. Aí, como eu já recomendei para algumas pessoas que me perguntaram, é melhor experimentar. É um formato bem difícil assim. É bom para quem tem pé baixo e comprido. Não é o meu caso, mas eu gostei bastante do tênis. Eu vou seguir usando aí. Vamos ver o que acontece. Então, minha recomendação é essa. Antes de comprar, tentem experimentar. Adidas está lançando mais alguns modelos desse tênis aqui. Provavelmente vai ter em algumas lojas. No site eu já vi que já tinha outras versões, né? Então, tem que experimentar. Mas o tênis é muito bonito, é muito bem feito. Esse detalhe das escamas aqui dá um acabamento muito legal. Parece um tênis. Não parece um tênis esportivo, ele parece um tênis mais de marcas de luxo, assim. Então achei muito legal. Então, pessoal, espero que tenham gostado. Eu gostei bastante do tênis, vou seguir usando ele. Agradeço de novo ao Demóstenes. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Não se esqueçam de curtir esse vídeo. Olhem os outros, tem um monte de outras coisas legais aqui. Tem os links das canecas aqui embaixo. Tem do Boost. E tem do Jordan. Eu quero ver se eu consigo fazer um jeito de deixá-las mais baratas. De repente, vou mandar alguém para alguém de São Paulo para distribuir elas aí, para evitar no frete. Então, se vocês digam aí nos comentários se vocês gostaram das canecas e o que gostariam de ter. Eu quero ver se eu faço uma versão também com o logo do canal. Mas vamos ver aí. Deixem seus comentários se vocês querem canecas, se vocês gostaram da ideia. Se não gostaram também, eu vou parar de fazer anúncio e nem vou falar mais nada. Mas os links estão aí embaixo. Se alguém gostou e quiser comprar, é uma boa ajuda pro canal aí. Bem, volta uma graninha para mim. É bem pouco, mas volta. Então, pessoal. Muito, muito obrigado. Até mais e fui.